Toda quinta-feira o Melhores da Base está aqui para a série Onde a Grama Não Nasce. Hoje para dar uma dica sobre a posição de goleiro. Muito importante você não abandonar seu gol à toa. Olha esse lance. O Fidjol abandona sua meta, que tem 7 metros e 32, e olha a distância que ele tem para alcançar o cabeceio do Serginho. Portanto, só abandone sua meta se tiver a certeza que vai disputar a bola com igualdade. Veja novamente aonde ele se posicionou. Ele está a mais de 8 metros do cabeceio do Serginho, que é o objetivo do cruzamento. Olha o lance. Até ele percorrer todo o gol, olha a dificuldade que ele tem para alcançar o seu posicionamento ideal. Portanto, não abandone sua meta em hipótese alguma, só na certeza de disputar a bola. Grande abraço a todos, o Melhores da Base toda quinta-feira está aqui para uma dica, uma opinião, uma sugestão. Seja melhor sempre!